Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês uma poderosa oração de louvor e fé que, através da poderosa força de Deus e do universo, de forma sobrenatural, é capaz de atrair muito dinheiro e prosperidade para a sua vida, de forma assustadoramente rápida. E a única coisa que você precisa fazer para que funcione é ter muita fé em Deus e na força cósmica universal. Nessa poderosa oração, é muito importante que você esteja com a vibração alta para que possa ativar a frequência correta de conexão com o universo e com o Criador, pois desta forma, uma forte onda de energia divina virá de forma muito rápida te encontrar, materializando seu desejo rapidamente. Enquanto está fazendo a oração, você deve visualizar o seu desejo como se já tivesse sido atendido e já fosse uma realidade. Sinta isso agora. Visualize o seu pedido já realizado e se sinta feliz e grato por isso. Você precisa estar com um coração cheio de amor e gratidão por tudo que já tem e por todas as bênçãos que estão nesse momento chegando até você. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, me ajude na evolução e crescimento desse canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto de muitas outras formas, se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal, ou ainda doando qualquer valor simbólico através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. Desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, eu peço que você acalme a sua mente, eleve os seus pensamentos e se concentre na figura de nosso Pai Celestial. Respire fundo algumas vezes e, com muita gratidão, vamos iniciar a oração. Pai Celestial, meu Criador e Criador de tudo o que existe, eu reconheço a fonte eterna dentro de mim e isso me dá tudo o que preciso para viver e ser feliz. Eu reconheço que essa fonte é infinita de abundância, prosperidade e riquezas. Eu reconheço que seus caminhos são ilimitados e insuspeitos, e que em teu poder bondoso existem muitas formas inesperadas e inimagináveis para manifestar o meu desejo imediatamente. Meu Senhor, Rei dos Reis, nesse momento eu permito que o dinheiro e a riqueza cheguem a mim através de caminhos inesperados e milagrosos criados por ti. Eu posso ver e sentir nesse exato momento dinheiro abençoado vindo do universo em minha direção. Eu permito, eu aceito, recebo e estou pronto para receber mais a cada hora de meu dia. Senhor Deus, a partir do momento que comecei a entender que o universo é fonte infinita de riquezas, prosperidade e abundância, a minha verdadeira fonte de dinheiro e prosperidade ilimitada, muitos milagres começaram a acontecer em minha vida
todos os dias. Agora, abro minha mente para receber riquezas e fortunas fluindo para mim de maneiras inesperadas e únicas. Eu manifesto agora, eu recebo agora e sou grato agora. Eu permito que os maravilhosos milagres financeiros comecem a acontecer agora, durante todo o dia. Eu permito que o dinheiro e a riqueza fluam para mim da maneira mais maravilhosa que existe e que chegue como um presente maravilhoso do universo. A fonte de dinheiro e prosperidade que repousa em mim manifesta tudo o que desejo e permite, na infinitude do universo, que tudo flua perfeitamente conforme minha vontade. Muitas bênçãos estão chegando até mim, de uma forma harmoniosa e perfeita. A fonte divina me fornece abundantemente tudo o que preciso de maneiras inesperadas e únicas. Minha confiança é grande e inabalável, pois estou conectado ao universo e à força cósmica, que sempre me trazem riquezas e prosperidades sem fim. Agora, eu tenho um relacionamento amoroso e sólido com a fonte infinita universal de dinheiro, que me satisfaz em todas as minhas vontades e me traz muitas bênçãos diariamente. Transmito paz e alegria a todos ao meu redor, e isso me torna mais rico e mais próspero a cada dia. Todos os canais de dinheiro e riqueza estão abertos para mim, e eu sou rico, abundante e maravilhosamente recompensado em todos os tempos e lugares. Obrigado, Divina Fonte, por me levar à verdadeira prosperidade. Obrigado por curar minha mente e criar em mim uma poderosa consciência de abundância. Obrigado pelo dinheiro e riqueza que agora fluem pela minha existência. Obrigado pela sua orientação permanente e inspiração diária, para que eu possa receber tudo o que tenho direito. Obrigado por todas as suas maravilhosas bênçãos. Eu te amo, Criador. Eu te amo, Universo. E sou muito grato por tudo isso. Que assim seja.